Bem, galerinha! Salve, salve, Roosevelt Potter! De novo aqui na área, no jogo Dark Souls 3. Continuando aí as aventuras dela, a Casca. Casca aqui do anime Berserker, galera. É isso aí. Bem, chegamos aqui, quase, né? Chegando aqui no boss da área, que é o Yorme, o gigante. E é isso, galera. Mas, antes de chegar lá, vamos passar aqui e libertar o nosso amiguinho Catarina aí, que ele está preso. Então, vambora, galerinha. Lembrando também a vocês daquela aí bem dada chinelada no joinha, galera. Não esqueça da chinelada no joinha, ajuda bastante o canal aí. E quem puder, né, divulgar meu trabalho, chamar os amigos para virem conhecer, se inscreverem, eu agradeço, galera. Belezinha? Então, vambora. Vamos lá. Vamos libertar aqui o nosso querido companheiro, né? Catarina, que tá preso ali na masmorra. Vamos lá, então. Vamos tentar. Será que consigo acertar daqui? Vamos tentar acertar aquele camarada daqui. Não sei se vai dar, porque a besta, ela tem um limite aí, né? Ela não chega muito longe. Ó, não vai. Vamos tentar de novo. Chegar um pouquinho mais próximo aqui. Tentar de novo. Não é igual o arco, né? Opa! Atraiu. Oba! Vamos lá, meu queridão. Chega mais. Parou ali. Isso, vem. Ui! Ah, tu subiu, safadão? É pra vir, cara. Pra cá, doida. Isso, venha. Pronto. Agora é só ir pra parte do veneninho ali. E ele ficar de boa aí dentro desse veneno. Que aí vai ficar bom, galera. Pronto, já pegou o Poison. Pra onde é que tu vai, cara? Quer voltar pra onde, doido? Ele vai voltar? Claro que não. Caiu. Ah, ele caiu. Essa foi boa. Vem, doido. Tá quase morrendo aí, rapaz. Cuidado, cara. Tu vai morrer. Morreu na escada, olha lá. Subi na escada. Ei, caiu. Morreu envenenado, galera. A casca tá muito mais. Rapaz, a casca aí tá muito má. Morreu envenenado na escada. Vambora, vambora, galerinha. Vambora. Vamos libertar aqui nosso amigo Catarina, que está preso aqui nessa torre. Pronto, liberto, galera. Feito isso, parte pro boss. Só resta o boss, galerinha. Vamos lá. Partir pro Yorme, o gigante. Partir lá pro Yormezão, o gigantão. Bora. Só que antes disso, vou mudar a espada, né? Infelizmente, eu tenho que usar uma espada própria para matá-lo, que é essa daqui, ó, Governante da Tempestade. É a espada que nós iremos, né? Utilizar aí para pegar aí o Yorme, o gigante, né? Para matá-lo. Então, vamos lá. Vou passar por aqui correndo. Não ficar matando ninguém, de boa. Ô, filho de uma égua, me acertou, doido. Seu doido. Me acerta não, cara.
Deixa eu passar por aqui. Perfeito, galerinha. Perfeito. Ok. Bom, o que a gente vai fazer? Bufala primeiro. Usar isso aqui. Usar isso aqui, ó. E vambora. Eu esqueci de tirar um anel ali, aquele anel ali. Vou ver se dá pra tirar ele no jogatina. Tô usando um anel que não está me beneficiando aqui. Ok, vamos partir daqui. Vai, Catarina. Pancada de lá e de cá, hein? Galerinha, que isso? Faltando pouco. Que molinho que eu dei ali. Poxa, aí não vale. Primeira derrota, então. É a primeira derrota, galera. Da casca. Tá certo, acontece. Bora, vamos lá. Vambora. Acontece, acontece. Então quer dizer que o bichão é bom, né? Faltando um pouquinho, galera. Tá certo. Vamos ver agora seu bichão. O bicho ficou muito em cima de mim. Desde que eu cheguei ali, tá ali em cima. Tá certo. Vamos lá, vai, Catarina.
Brincadeira, hein, galera? Mas tá aí. Não foi de primeira, mas foi de segunda aí. A vitória dela, da casca, galerinha. Isso aí, é isso aí. Bem, então feito isso, galerinha. Vamos partir pro próximo boss. E no próximo boss eu retorno. Belezinha, galera? Então valeu e fui!